Fala galera, bem-vindos mais uma vez a Silent Hill 3. Estamos aqui nas ruas da cidadezinha da Heather. E eu não lembro o nome da cidade da Heather, mas acabamos de sair do Hilltop Center aqui e enfrentamos aquele monstro, né? Bom, não chegamos a enfrentar, a gente apenas disse aí Tufui Ego Eris e ele morreu. E eu fui pesquisar o que essa frase significa e realmente é latim. E ela aparentemente traduz para algo assim em inglês: As you are, I was. As I am, so you shall also be. Ou em português, o que você é, eu já fui. E o que eu sou, você se tornará. Basicamente aí é um memento mori. Memento mori também é uma frase em latim que significa lembre-se, você é mortal, ou lembre-se, você vai morrer. E essa frase tu fui ego eris significa mais ou menos a mesma coisa, lembre-se, você vai morrer. E aparentemente essa frase está escrita aí numa placa, numa cripta em Roma, na Itália. E tem onde tem os ossos de um monge lá, e essa cripta ela é tipo de vidro, transparente, para você poder contemplar aí a sua mortalidade, vendo os restos mortais desse monge. Bom, deixando de lado aí esse começo meio mórbido, né? Vamos continuar aqui. Estamos na rua, então cheer up, Heather. Let's get home. Vamos pra casa da Heather e finalmente, sei lá, encontrar o pai dela. Quero ver como que o Harry tá, quantos anos se passaram já, ela deve estar com o quê, uns 18 anos, 17, 16 anos, sei lá. E é isso, ok? A rua tá totalmente vazia, é claro, né, como é de costume nesses jogos. Totalmente escuro aqui também. Eu acho que o caminho deve ser por aqui, mas eu vou ir até o fim da rua só pra ver o que tem. E é claro, ela tá em reforma também, não vai ter como sair daqui. Estranho fechar uma rua inteira assim, mano. Anyway, vamos seguir nesse beco escuro aqui. Com certeza nada de mal vai acontecer. Mas não tem problema, nós temos uma katana. Ela defende. Só fui perceber isso agora, se você aperta quadrado, ela defende. Meio difícil usar isso, mas... whatever. Ok, será que estamos no caminho certo? Quer dizer, só tem um caminho. E essa placa diz Daisy Villa Apartments. Ok, o apartamento de... wait, tem alguma coisa lá do lado da parede aqui? Tá trancado. What? É, tem um cadeado aqui e uma portinha, provavelmente é pra jogar lixo. Anyway, let's get home. Ok, então é tipo um apartamento mesmo. O apartamento 102 já é aqui. I don't have a map of this area. É uma área de lixo mesmo lá. É, o apartamento dela é o 102, alright. Já chegamos já, achei que a gente ia ter que andar um pouco mais. E realmente é o negócio de lixo aqui. That's not my place. Ok, ela não vai entrar em nenhuma outra casa porque... não é justo entrar na casa das pessoas assim, né? Mas vamos voltar pra casa. A nossa casa dessa vez. That's not my place. 102? Como não? Apartment 102. That's weird. Ué. That's not my place. Não faz sentido. Esse é o apartamento 102. Ah tá, real. Que esquisito. That is very weird. Como assim? Se esse é o 102, aquele também é o 102? What in the world? Não faz sentido isso, mano. Que bugado, olha isso. Esse aqui é o apartamento 102. Ok, that's weird. Deve ser algum erro de textura no jogo. Que estranho. Anyway, vamos finalmente entrar na casa dela agora, então. Alright.
I'm home. Listen, something really crazy is going on. I think we should... Dad? Dad? Did you do this? You're late. But why? Why? Revenge for 17 years ago, for one thing. If not for him, our dream would have come true. And then he took you away from us. I'll get you for this! Another reason to fill your heart with hatred. It must be this way. One day you'll understand why. No, I'll never understand! You must try to remember me and your true self as well. You will birth a god and build an eternal paradise. He's the one who killed your father. I merely gave the order. So, what will you do? I'll be waiting where all begins. In the town of Silent Hill. Ah, não, velho. Mataram o Harry, velho. Seu filho da mãe! Desgraçado! O bicho defende, mano. Alright. Ele defende os tiros, alright. Tomei um hit. Alright, alright. Poxa, mataram Harry Mason então, mano. Isso foi inesperado. Eu achei que o Harry ia ajudar a gente a voltar pra Silent Hill e acabar com o culto. Mas pelo jeito, eu estava errando. Será que eu continuo tentando dar tiro nele? Será que dá pra usar algum item, sei lá. Acho que eu tenho que esperar ele atacar. E acertar as costas dele. Oh, shit. What the hell, Heather? Eu tava gostando da Cláudia, mas agora eu odeio ela. Holy shit. Agora eu odeio a Cláudia, mano. Ela matou o Harry, mano. Não, ela mandou matar o Harry, né, anyway. Ó, o bicho caiu. O bicho tava caído, velho. O maluco defende esse tiro, como assim?
Caramba, o maluco defende muito. Tentar dar porrada nele, sei lá. Anyway, antes da gente conseguir lamentar a morte do Harry, a gente precisa acabar com esse bicho aqui. Ok, como que a gente faz isso? Acertei, alright. Toma essa, ô filho da mãe. Holy shit. Ela é muito lerda também. Esse bicho, na verdade, é uma pessoa dentro de umas, de uns sacos, uns bagulho. Tentar defender o soco dele, sei lá. Ah é, seu filho da mãe? Volta aqui, mano. O que você tá fazendo aí, ó? O maluco endoidou, mano. Que isso? Olha lá, olha lá. Oh, shit! Defende! Defendi, mas não deu muito certo. Ah, oh boy. É, não dá muito certo, não. É meio difícil defender. Ok, let's see. Tentar dar um tiro de 12 nas costas dele. Já que é pra fazer contar o tiro, vamos lá. Toma! Pisa, Heather, pisa nele. Levantou, ô louco! O maluco deu giripapo, velho. Que isso? Subiu do nada. Virou a roleta do baú. Cai de novo, otário. Oh, shit! Mano, o bicho mó forte, mano. Que isso? Ai, Heather, não. Vai carregar agora, mulher. Tá acabando minhas vidas. Holy shit. Ô, ligeirinho. Deixa eu ver se a Heather carregou a shotgun. Porque eu acho que não, hein. Carregou, alright. Desgraçado. Mano, o cara já caiu umas par de vezes. Maldito, toma essa bicuda. I don't know what to say. Then don't say anything. I'm fine, so just get out of here and leave me alone already! Calm down. I just... Calm down? How am I supposed to do that? My father is dead! He's murdered! Get out! This is all your fault! If it weren't for you... I'm sorry. Then go! If it'll make you feel better, I will. Is he okay like this? What else can I do? There's no one here to give him a decent burial. I'm sorry, Dad. What do you do now?
I'm going to Silent Hill. What's in Silent Hill? I don't know. Do you think it's safe? Of course it isn't. I don't know what kind of hell is waiting for me there, but I've got no other choice. I don't care about God or paradise. If that's what she believes, then fine. But she won't get away with what she did. When I find her, I'll kill her myself. Revenge doesn't solve anything. Maybe not, but that's what I'm going to do. How are you gonna get there? None of your business. I'll give you a ride. I don't need your help. Yeah, but it's too far to walk. Besides, I'm partly responsible for this. I'll bring the car around back. Come by when you finish saying goodbye. You know, you might die too. That's fine. Nobody's gonna cry over my grave. Alright, guys. Então é isso, Harry está morto. Descanse em paz, Harry. Você fez sua parte, você tentou lutar aí contra forças maiores aí, forças além da nossa compreensão. E em parte você conseguiu, mas uma hora a gente encontra a morte sempre. Esse é o fim de todas as coisas. Memento mori, tu fui, ego eres. I'll find a woman and make her pay. I promise I will. I wonder if my dad would be mad at me for thinking that way. I don't know, Heather. Ok, não tem muito mais o que fazer aqui. A gente só tinha que se despedir do Harry. Então, adeus, Harry. Descanse em paz. Alright, estamos na sala aqui. Poltrona onde o Harry estava morto. Dad, why did you have to die? You told me you were the strongest man in the world. Liar. He was the strongest, Heather. É isso mesmo, não tem mais o que fazer aqui não, só curtir talvez esse som antes de partirmos aí pra Silent Hill. Ops, aqui é o quarto, achei que era outro quarto. Ok, então é isso, vamos sair daqui. Ah, esse é o quarto dela, alright, vamos dar uma olhada no quarto dela pelo menos. Tem uns bonequinhos de pano. I don't remember exactly when, but I think I got this doll at a garage sale. I still like it, but there's nothing I can do with it right now. Okay. Cama dela. I'm exhausted, but I don't think I can sleep now. Besides, Douglas should be waiting for me outside. Então, e esse Douglas, mano? Ele... O cara caiu aí no meio de um bagulho tenso aí do culto. Tentando achar essa criança, né? A Heather, no caso, aqui. E agora ele tá no meio desse caos, desse inferno. E ele ofereceu ajuda aí, disse que não tem ninguém pra chorar no túmulo dele, né? Coitado, ele não deve ter família, talvez. E temos uma stun gun aqui. Ok. Stun gun battery. Stun gun battery. Ok. Então a gente achou uma stun gun. Mas ela usa bateria. High voltage to zap the bad guys. It has to touch him though. So it's very short range.
My worrywart's dad gave this to me, just in case. I don't usually carry it with me cause it's bulky and gets in the way. Nossa, quantas baterias tem disso? 8. Caramba! O negócio é mais forte do que uma Stun Gun, isso aqui. Nossa, cada uso gasta 1. Caramba, isso aqui vai que nem água. Alright, vamos se preparar, pegar essa katana de novo. Vamos ver o banheiro dela. Ok. E é isso. Agora é assim. Vamos sair daqui. E vamos em direção a Silent Hill. Bom, não é aqui a saída. Olha, tem um save game. Nice. Um pouquinho de dor de cabeça pra esquecer que estamos chorando pelo Harry. I just met some guy named Vincent. Vincent? He's a friend of yours, right? Not sure. He said when we get to Silent Hill to look for a guy named Leonard, and he gave me this map. What do you want to do? We can't trust him, but we've got no other choice. Here, take this too. What's this? Your father was holding it. Started raining. Are you sleeping? I'm awake. You cold? What's the deal with Silent Hill anyway? It used to be a nice, quiet little town. But now... You've been there? Once, on a missing persons case. Never did find him. But I'll tell you. That's one screwed up town. My line of work. You hear a lot of nasty rumors. I was born and raised there. Sorry. I didn't mean to offend you. No offense taken. Anyway, I thought you grew up in Portland. What's wrong? Feeling sick? My head's pounding, like the worst hangover ever. Maybe your car's sick. No. I'm just trying to remember. My childhood. Something terrible happened in Silent Hill 17 years ago. Am I still friends with Carly? A woman named Dahlia. She tried to summon the ancient god of the town. She offered up her very own daughter. That's crazy. Maybe so, but it worked. The girl gave birth to a god. You see, that girl had special powers. Powers? Her classmates called her a witch. She could make things happen with her mind. She could kill
kill people just by wishing for it. But in the end, that god was killed by a single person. My father, Harry Mason. I guess it wasn't much of a god if it could be killed by a human being. But I think Claudia's trying to do the same thing again. And I've been chosen as the sacrifice. You've got some kind of power in you too? After the god was killed, the girl reappeared. She was holding a baby in her arms. Before she died, she gave the baby to my father. Me just like I was his very own daughter. Even though he didn't know who or what I was. It was so sudden. I never had a chance to tell you how happy you made me. I'm gonna head for that Leonard guy's house. You check out the hospital. You got the map, right? Yeah. You gonna be okay alone? I'm not a child, you know. Are you sure it's not you who's afraid to be alone? You're right. I am afraid. 50-something years old. I never seen nothing like this. I still feel like I'm dreaming. More like a nightmare, I'd say. Yeah. I want to wake up and have a smoke already. Meet me back here when you're finished looking around the hospital. Okay? Roger. Why am I crying like a little baby? Por que eu estou chorando como um bebê depois da morte do Harry, mano? Depois dessa cena no carro aí, essa música de fundo. Mano, que triste, velho. Puta merda. Depois dizem que jogos não é uma forma de arte, né? Mano, jogue Silent Hill. Anyway, vamos tentar recapitular tudo aqui. O Douglas disse que ele já esteve em Silent Hill uma vez procurando alguém que estava desaparecido. E daí a Heather teve um tique, assim, e ela lembrou de tudo o que aconteceu. Ela lembrou, tipo, dela sendo... Não sei se ela lembrou ou se estava escrito isso naquele jornalzinho que o Harry tinha deixado pra ela. Ou se ela lembrou realmente lá. Ela falou que estava com uma dor de cabeça, tipo uma enxaqueca enorme, né? Um hangover. Deixa eu ver se o item tá aqui com a gente. Dá pra gente ler, talvez. Tá aqui. Dad's Notebook. Alright. Mas que episódio emocional, hein, velho? Cheio de coisas tristes acontecendo, cheio de revelações também. É aquele episódio plot twist que mostra tudo que tem que acontecer e você tem que lidar com isso de uma vez, né? Mas vamos lá. Dad wrote about my past in here.
As always, this should be novelized. Então realmente está escrito tudo sobre o passado dela aqui. Então ela leu isso. Alright. Vamos ver o que ele escreveu exatamente. To my daughter. I hope this will never come to any use. Maybe it's better if you never know. More than anything else, I fear the possibility of you going away. Far from me. Foi basicamente o que aconteceu, porque a primeira criança que ele encontrou na estrada já era uma outra parte da Alessa que ela tinha separado, né? Era a parte boa, assim. E daí, no fim, ela acabou sentindo vontade de ir pra Silent Hill, que foi onde começa o primeiro jogo, né? Onde eles estão indo pra Silent Hill visitar, porque a filha, sei lá, teve algum sonho sobre Silent Hill. Então o Harry tinha medo aí de contar pra Heather o segredo, né? O passado dela, com medo de que ela fosse embora pra Silent Hill. But sometimes we have to tell the truth. That's why I'm writing this. Before I'm lost in death and oblivion. What happened back then? That has something to do with who you are. It all started 24 years ago. Coming back from a vacation, my wife and I found a baby on the side of the highway. Since we were childless, we thank God for letting us meet this child, this girl. We took her home. 3 years later, my wife died. And another 4 years later, 17 years ago, I came to Silent Hill. I heard the girl's plea and took her with me, not knowing why she wanted us to go there. And it was there that the girl went away. Not that she actually went anywhere, nor did she die. Returned to her original self. That's what Dahlia Gillespie said. Original self. That was the young woman burned by her mother as a sacrifice to God, Alessa Gillespie. Half her soul escaped in those flames. And went on to live in a baby, in that girl of mine, of ours. 7 years passed before the half a girl returned to Silent Hill and made Alessa whole again. Newly strengthened, she vowed to kill God. God, a fetus nestled in the sacrificial girl's womb, was summoned with the usual rites. This was Alessa's wish, no matter what the outcome, even if her own existence were at stake. But that wish was not granted. My interruption meant she prayed instead for the girl's return. I alone couldn't bring her back. Dahlia did it. I only helped at the birthing ceremony to bring God out of Alessa. The newly born God wailed once and was dead. All from the girl's and probably Alessa's conscious resistance. That's not the end. After God had vanished in a glow of light, Alessa reappeared and gave me a baby. She looked a lot like that girl so long ago. And then Alessa was gone, dead. There was nothing I could have done to help. I simply clutched the baby to my chest and ran off. The whole thing felt like a dream, but I had proof that it wasn't. The girl was nowhere to be found, and in my arms, the baby. Detalhe que ele não menciona a Sibyl aí. Será que ela estava com ele? Será que ele omitiu ela da história? Alguma coisa aconteceu assim? Talvez ela não quisesse ser lembrada e fugiu da cidade e tentou tipo se esconder para sempre, sei lá, do mundo. Vai saber, né? Now 70 years have passed. It feels like only yesterday, and again, it feels like a million years ago. I confess I had reservations at first about raising that baby. Could I love her? Her existence was truly unexplainable. I thought she could be that young woman who snatched away my beloved daughter. That led to sadness, anger. There were times when I put my hands around her tiny little throat. Several times I even considered abandoning her. That's what a terrible person I am. But I decided to raise her after all. I just couldn't seem to let her go. When you look at me, you laugh, so even now, I can't forget about that girl. But I love you. I have no doubts about it. That's all I ask you to believe. To my precious daughter, Harry Mason. Uou. Isso foi mais deep do que eu esperava. Realmente aí são as últimas palavras, aí o legado de Harry Mason deixado em palavras pra gente aqui. Triste, bem triste. Well, o que a gente pode fazer agora, se não salvar o jogo
e colocar os nossos pés aí nas ruas de Silent Hill, finalmente. Só que agora nós estamos aqui com um sede de vingança e nada vai parar a Heather nessa busca aí para impedir o culto de summonar ou tentar summonar mais uma vez o Deus da Ordem. Ok. That's gotta be a coincidence. But still, that's pretty weird. Who could have done this? Minha dor de cabeça está começando novamente. Alright. Eu acho que não vai ter mais nada aqui. Ok, that's the bathroom. E o Vincent, ele deixou aí o mapa do... Uou, olha esse mapa. Nice. A gente tá na parte do Silent Hill 2, olha só. A parte que a gente explora no Silent Hill 1 é acima do Toluca Lake. Então a gente tá aqui no Jack's Inn. That's interesting. No Silent Hill 2 a gente explora o Blue Creek Apartment. Não sei se vocês estão lembrados aí. A gente passa pelo Rosewater Park também. Pete's Bowl-O-Rama. É claro, Heaven's Knight e Brookhaven Hospital. Aparentemente, tem essa rua aqui, Randall Street, que é pra onde a gente tem que ir pra chegar no hospital. Ou seja, a gente vai revisitar aí algumas cenas do Silent Hill 2. Interessante. Alright. E a névoa já dá boas-vindas aqui pra gente. Meu Deus, tem muito mais névoa do que antes. A gente chegou a passar aqui no Silent Hill 2 também. Eu acho. Uou, não dá pra ver nada, mano. Mas eu já tô ouvindo cachorro. Ok. Vamos equipar nossa querida katana. E vamos ver, estamos aqui. Apartamento 106 é o nosso. Podemos pegar essa rua aqui, descer pela Blue Creek Apartment, a Moulson Street. E tentar pegar Randall, vamos lá. Mas como nada é tão simples em Silent Hill, provavelmente vai estar fechado aqui. E é isso aí, já tá tudo fechado mesmo. Não dá nem pra explorar o Blue Creek Apartment. Ok. I don't need to go there. That's the wrong place to be. Ok, então. Se essa rua está fechada, aparentemente vamos ter que pegar a Nathan Avenue. E passar de novo pelo Heaven's Knight até chegar no Brookhaven Hospital. Então é isso, vamos lá. Novamente então caminhando nas ruas de Silent Hill. É uma sensação interessante às vezes, mas nesse jogo é uma sensação muito ruim. Ainda mais depois dessa morte aí do Harry. A gente fica bem abalado, com bastante raiva. Das coisas, né, que aconteceram aí, das circunstâncias que a gente se encontra em Silent Hill. É claro que nenhuma circunstância em Silent Hill é muito boa. Mas essa realmente dá uma raiva. Alright, se eu não me engano aqui é o posto de gasolina, o Texon Gas. Yes. Nossa, tem muita névoa, tá muito escondido os cenários aqui nesse jogo. Os outros ainda dava pra ver um pouco melhor. Maximum grip. Alright. Vamos ver se o Pete's Bowl-O-Rama tá aberto. Ah não, tem os bichos voadores. Provavelmente vai estar fechado. Door shut tight, it won't open at all. Ok. É, também não tem por que a gente vir aqui. E o Historical Society provavelmente vai estar trancado se não tiver destruída essa Nathan Avenue. Ou a Heather vai falar apenas que não vai querer ir pra lá, né? Alright, só nos resta seguir essa rua aqui, descer ela, vamos lá. Passar bem em frente a Heaven's Knight. Eu vou tentar entrar lá, mas provavelmente vai estar trancado. Hmm.
kill Heaven's Knight. Bom, eu acho que o ângulo da câmera não mudaria se tivesse trancado. Uou. Traz lembranças, não é? Que nostalgia entrar no Heaven's Knight aqui. Uou, tá aberto. Nice. Uou, estamos revisitando Heaven's Knight. Eu nunca imaginei que isso fosse acontecer. Shotgun shells. Tem um poster aqui. It's a flyer from a club. It shows a woman with long black hair. The return of Lady Maria. What? Lady Maria? Huh. From 8 PM on the 27th. Será que foi daqui que, sei lá, o James tirou o nome da Maria? Huh, ok. Ou a Maria tirou o próprio nome daqui. Ok, the lock's broken. Basicamente aí foi só uma sessão de nostalgia pra gente entrar aqui e ver essas coisas. The Return of Lady Maria. Interesting. Não parece a Maria. Mas pode ser que... Oh, tem um papel aqui também. It's a tourism pamphlet. I had forgotten, but it's true. Silent Hill was originally a resort town. Welcome to Silent Hill. Silent Hill, a quiet little lakeside resort town. We're happy to have you. Take some time out of your busy schedule and enjoy a nice restful vacation here. Row after row of quaint old houses, a gorgeous mountain landscape, and a lake which shows different sides of its beauty with the passing of the day, from sunrise to late afternoons to sunset. Silent Hill will move you and fill you with a feeling of deep peace. I hope your time here will be pleasant and your memories will last forever. Yeah, sure. Editor Roger Widmark. Interesting. Realmente, tipo, eu não sei vocês, mas eu tenho uma sensação de paz às vezes em Silent Hill. Principalmente quando tá nesse mundo de neblina. É claro, né, que tirando todos os plots aí, fica uma sensação boa. Mas dentro do plot, né, dentro das histórias, das coisas bizarras acontecendo, a gente fica meio que inquieto na cidade, então é um sentimento conflitante aí. Um sentimento bom, mas também ruim ao mesmo tempo. E temos Beef Jerky e First Aid. Alright. Let's get back on track. Uma visitinha rápida aí no Heaven's Knight. E vamos agora pro Brookhaven Hospital. Vamos revisitar o hospital, muito massa isso. Oh boy, olha o bicho andando, velho. Oh shit. Oh boy, o bicho voou. Avoou o bicho, meu. Run, Heather. Bicho bizarro andando, velho. Eu achei que ele só voava, sei lá. Alright, we're here. Brookhaven Hospital. What the hell? Que tipo de barulho é esse, mano? What the fuck? Oh shit! Ah não, mano, enfermeiras, velho. Oh boy. Oh shit. Bom, ela tá indo embora, eu não vou atacar ela então. Holy moly. Por essa eu não esperava, galera. A gente já viu de tudo nesse jogo até agora. E do nada veio enfermeira, mano. Eu não esperava ter enfermeira. Mas eu devia esperar ter enfermeira, porque estamos num hospital. Elas parecem ser uma versão aí mais modernizada das enfermeiras do Silent Hill 2. E temos o mapa do hospital. Alright. Brookhaven Hospital. Mal posso esperar pra gente explorar esse hospital novamente. Mas já que temos aqui um save game, que tal deixar esse episódio por aqui? Foi um episódio aí bem sentimental também. Espero que vocês tenham derramado bastante lágrimas aí do outro lado da tela. Porque o Harry Mason era um cara foda. E afinal, ele conseguiu impedir aí que o culto de Silent Hill ressuscitasse e trouxesse à vida o demônio aí da ordem deles, né? O deus da ordem deles. E ele protegeu também a Heather, mesmo tendo tantas dúvidas aí sobre o nascimento dela, sobre quem ela se tornaria. Ele protegeu ela e no fim ele amou a Heather, né, como uma filha, mesmo ela tendo
vindo aí de uma cidade bizarra e ser parte de uma criança que já tinha sido transformada em um deus ou whatever. Bizarro, mas ele amava a Heather. Mas eu vou deixar esse episódio por aqui então. Espero que vocês tenham curtido o episódio. Eu vou ali no canto chorar um pouquinho. E a gente se vê aí no próximo episódio de Silent Hill. Peace!